근데 나도 연습생 때 일주일 만에 7kg 빼고 일주일 만에 7kg 쪘어. 그러니까 7kg를 When I was in the States, I knew nothing about diet. And of course, I never went on a diet because they don't say you're overweight or they say you need to lose weight, right? Everyone's just kind of their individual self and they're all different and unique. Yeah. And then I came to Korea and I'm a trainee and I was still pretty skinny then, like in my own standards. I was like 52 kilograms, but they wanted me to lose up to 49, 50, right? So they would measure us every week. And starting then, I started my unhealthy diet because they didn't even teach us how to diet. They just said, okay, lose two kilograms by next week. You just have to complete that or else you get punished and you get penalized. Or you could eventually get cut too. Yeah, for not being able to lose weight. Fala com a gente, qual é a sua Nath? E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre a necessidade extrema de perda de peso no K-pop. Não é de hoje que esse assunto roda, na verdade, quem é K-pop stan, desde que o K-pop é K-pop, a gente fala sobre isso. Idols extremamente magros, dietas malucas, coisas aí que beiram o transtorno alimentar, por isso a gente já avisa que vai ter um alerta de gatilho gigantesco nesse vídeo. A gente vai mexer em vesperos bem sensíveis, como perda de peso extremo, transtornos alimentares, dietas malucas, então dismorfia de imagem. Enfim, se esse não é o assunto que te apetece, esse canal tem mais de 600 vídeos. Então vai procurar outra coisa, fica aqui na nossa presença. E é isso. Então já se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta, vai seguir a gente nas redes sociais, porque todo esse assunto é muito importante. E a gente vai fazer uma análise aqui muito legal sobre diversas coisas. Vamos trazer até algumas pesquisas pra vocês. Se vocês quiserem entender um pouco mais aprofundado desse assunto, vamos deixar uns links aqui embaixo pra vocês que tem coisas bem detalhadas e é bem interessante. E o que motivou a gente a trazer esse vídeo, né? Tipo gancho, né? Um gancho pra gente pensar nessa ideia foi um acontecimento com as meninas do ITZY, mais especificamente com a Yuna. Elas estavam fazendo um fanmeet recentemente e um vídeo da Yuna, imagens da Yuna viralizaram na internet que as costelas dela estavam um pouco mais à mostra, estava bem aparecendo e algumas pessoas começaram a se preocupar com a saúde dela. Enquanto algumas pessoas se preocupavam com isso, outras pessoas disseram que era apenas a luz e que ela é magra mesmo, o biotipo dela é assim mesmo, mas então ficou essa discussão na internet. Enquanto algumas pessoas ficaram preocupadas, outras falaram que era apenas o peso dela. Mas podem ficar tranquilos, galera, após toda essa comoção, a Yuna foi até o Bubble para responder alguns fãs, as preocupações de todo mundo, e ela disse que come muito bem e ainda falou sobre vários alimentos com seus fãs, então que não precisavam nos preocupar com ela. Mas a discussão acerca de todo o caso existiu exatamente porque é uma questão muito séria que acontece no K-pop que precisa ser discutido, como faremos nesse vídeo, mesmo que esse não seja o caso da Yuna, por exemplo. Vale frisar que a gente não tem nada com o corpo de ninguém. Não. A Yuna tem o corpo dela, ela faz o que ela quiser na intimidade dela. A gente não é nem médica pra saber quem que tá saudável e quem que não é, porque, tipo, se a gente não pode opinar sobre um corpo gordo, a gente também não pode opinar sobre um corpo que é mais magro. Exatamente. Ninguém, além de médicos com exames, podem te falar como você tá. E a gente não acompanha a Yuna, tipo, a gente não tá do lado dela, a gente não conhece ela pra saber o que de fato ela come, né? Qual que é a rotina dela de exercícios e de alimentação. Então a gente não tá aqui pra falar do corpo da Yuna e nem do que tá acontecendo com ela, mas sim da discussão, né? Foi essa discussão da galera que a gente já vê acontecendo no K-pop há muito tempo que nos fez trazer esse vídeo pra vocês. Então nesse vídeo a gente vai trazer uma discussão muito importante sobre o K-pop e a Coreia como um todo. Não tem nada a ver com uma idol específica. Desde que o showbiz aconteceu, a gente escuta um mito que é passado de geração em geração, principalmente depois do surgimento, né, estouro da televisão, de que câmera engorda. A gente não sabe até quando, né, até que ponto isso surgiu ou é verdade, mas é uma verdade, todo mundo que trabalha com imagem, né, de alguma forma, fica se monitorando. A gente grava todo dia, a gente percebe gente na câmera, eu tô um pouco mais largo, na câmera eu tô um pouco maior do que na vida real. Então, isso trouxe pra todo mundo que era entreter uma necessidade, uma vontade muito grande de emagrecer. Essa busca pela magreza excessiva ficou muito grande, tanto que não é à toa que a gente vê aí pessoas que começam a trabalhar no show business que emagrecem muito, tipo a Rafa Kalimann no Big Brother tinha um corpo e agora que ela é apresentadora, ela tem um outro totalmente diferente. Todas as meninas do ITZY, coletivamente, por exemplo, emagreceram muito do debut até aqui. Não estão falando que foram um emagrecimento ruim, um emagrecimento forçado. É só uma máxima.
A maioria dos grupos de K-pop debutam com um corpo e ao longo dos anos você vê as pessoas gradativamente ficando mais magras. E a gente acredita, não só a gente, nós nativas, mas as pessoas que pesquisam acerca do fenômeno da magreza de imagem na mídia e no mundo, a esse dizer de que, tipo, câmera te engorda, ângulos te engordam, enfim. Então, pra você parecer magro na televisão, você tem que estar abaixo do seu peso. Por assim dizer. E a gente vê a galera no mundo inteiro, atrizes, cantoras, sendo criticadas pelos seus corpos, mas na Coreia isso é ainda mais intenso. Seja nos MVs, seja em apresentações ao vivo, a gente vê isso acontecendo praticamente todo dia. Toda hora tem alguma idol que é o alvo ali da galera, principalmente dos coreanos. E com isso a gente consegue ver que muitas idols passaram por processos de emagrecimento muito radicais em pouquíssimo tempo, onde as pessoas perderam muito peso em muito pouco tempo. Quem consegue se esquecer da dieta da IU, onde ela literalmente disse que perdeu 5 quilos em uma semana comendo apenas maçã e batata doce? Viralizou essa dieta. Todo mundo tava fazendo, tanto na Coreia quanto na Ásia, quanto youtubers falando assim, testei a dieta da IU e veja no que deu. É super normal. Outra idol que já veio à frente contando casos assim, horripilantes, a Momo do Twice, que chegou a dizer que se alimentou de gelo por um tempo pra conseguir chegar a um certo tipo de corpo. Dentro do Twice mesmo, a gente pôde acompanhar a jornada de emagrecimento da Jihyo desde o 16 até agora. E ela chegou a dar entrevistas falando sobre esse processo. E ela disse que no passado, muitas vezes, ela chegava a quase morrer de fome. Ela não morria de fome, de fato. Mas ela ficava muito tempo sem comer e isso era muito preocupante. Simplesmente pra ela perder peso. Porque desde o 16 ela era extremamente criticada. Não só pelo público, mas até por pessoas que estavam trabalhando no próprio reality do 16. Então imagina você ouvir isso o tempo inteiro. Que você tem que emagrecer, que você precisa emagrecer. De qualquer forma, você tem que dar um jeito. E ela só tinha 17 anos, tá? Vale frisar. Idade ótima pra falar do corpo de alguém. Outro relato absurdo que a gente tem nesses processos de emagrecimento é da Sojeon do Ladies Code. Ela chegou a dizer que ela fez uma dieta extrema porque ela estava se achando acima do peso. Ela foi de 49 quilos para 38, ela perdeu 11 quilos. E com isso, com essa dieta extrema que ela fez, ela ficou sem menstruar por um ano. Ela chegou a dizer que os níveis hormonais dela estavam iguais a de uma pessoa na menopausa. E gente, uma pessoa que menstrua regularmente, não menstruar por um ano, não é um bom sinal. Não é uma coisa saudável pro seu corpo. E não adianta dizer que, tipo, nossa, mas essa galera também chega num nível muito exagerado. Não é pra tanto assim. Cara, mas assim, a gente vê casos como a da Kyla do Priestin. Já cobrimos esse caso aqui no canal. Tipo, literalmente como a gordofobia em cima de uma integrante destruiu um grupo inteiro. PS, não era uma pessoa gorda. Era uma pessoa que realmente destoava do padrão excessivamente magro imposto pros idols coreanos. Obviamente. Mas assim, o caos que foi gerado em cima do biotipo natural dessa menina, que era perfeitamente saudável, culminou literalmente ao fim de um dos grupos mais promissores daquela geração, que tinha levado o Rookie Awards no MAMA daquele ano. Então, assim, é uma coisa extremamente absurda. E a gente vê isso se repetindo em várias coisas, assim. A gente tá vendo agora meninas da quarta geração, tipo, tem membros do Purple Kiss sofrendo isso, tem meninas dentro do NMIX sofrendo isso, tipo, o NMIX mal debutou. E já temos aí, né, a pessoa pra Cristo, né? Que? E homens também passam por isso, gente. Uhum. O Beijin, né, ex-101, atual 6, já falou também que fez dietas aí de ficar sem comer, apenas comendo cubo de gelo, desmaiando algumas vezes antes de entrar no palco pra ficar magro. Um homem que tem, tipo, é totalmente dentro do padrão de qualquer lugar do mundo. O menino claramente tem uma figura mais esguia por ser um dançarino. E assim, ele falou disso abertamente na TV aberta da Coreia. Tipo, aqui no Brasil, isso seria trending topics por dias. Entendeu? Dias. Então isso é uma coisa que assola a homens também. A gente que acompanha grupos de perto, a gente já viu vários relatos de pessoas como o Jimin, o Jackson. Então não é uma coisa que assola só as mulheres, mas assola mais ainda, como sempre. Como sempre.
as mulheres. E afinal de contas, por que que isso acontece no K-pop, né? Por que que tem essa pressão tão gigantesca nos idols de serem tão magros? Porque isso, infelizmente, é cultural em toda a Coreia do Sul. É tóxico? É. Mas, infelizmente, é cultural e acontece até com pessoas que são comuns, como eu e você, que não somos famosos. E as pessoas são julgadas pelo seu corpo lá o tempo inteiro. Pra uma vaga de emprego, numa vaga num grupo, em qualquer lugar que você vai, se tiver uma pessoa que é mais magra que você, ela vai ser mais aceita naquela situação do que você. E o relatório do site Eating Disorder Review aponta que a insatisfação com o corpo é mais difundida no país do que em países ocidentais. E uma pesquisa feita em 2010 pela Administração Coreana de Comidas e Remédios, entrevistando 50 mil pessoas, chegaram à conclusão que 15% das meninas sofriam de distúrbios alimentares, enquanto 10% era equivalente para os homens. Inclusive, um professor e pesquisador chamado Kang Jae-han chegou a atribuir tudo isso, ou grande parte disso, ao fenômeno do K-pop. E realmente não dá pra deixar de lado a influência que o show business, né, as atrizes, os atores, os astros da música do K-pop exercem na cultura coreana, tipo, que já é uma cultura que exige e obriga muito da magreza dentro, né, dos seus contemporâneos. E ao ver aquela glamorização de astros muito, incrivelmente magros, cara, a gente não precisa nem ir muito longe. Quantos de vocês já se sentiram pessoalmente vitimizados pela magreza do K-pop, Pique e Regina George? Quantos de vocês já se sentiram vitimizados por ela? Levanta a mão. Alguma vez na sua vida, Isadora, você, ao acompanhar K-pop ao longo desses últimos 5, 6, 7 anos de vida, já se sentiu com vontade de querer perder peso por causa disso? Já. Eu também. Então, assim, imagina pra um coreano que consome esse tipo de beleza o tempo todo. E isso reflete até no vestuário coreano. A gente foi na Coreia, as lojas lá têm numerações extremamente pequenas, principalmente de saias e calças. Inclusive, muitas associações feministas já chegaram a protestar sobre esses tamanhos horríveis e que a galera deveria colocar mais diversidade de tamanhos no vestuário sul-coreano. E foi feita uma pesquisa na Coreia com mais de 31 empresas e 74% delas tinham apenas 3 tamanhos considerados os normais. Não tinham aquela variação de tamanhos que a gente costuma ver aqui no Brasil, por exemplo. Então, uma menina ou um menino que tem até um peso normal, chega numa loja e não consegue achar roupa pra eles, porque só tem numerações extremamente pequenas. Isso vai destruindo cada vez mais o psicológico dessas pessoas, que vai querendo cada vez mais emagrecer. E pasme, gente, tipo, a gente retém muito dessa informação através do quê? Da mídia, né? Tipo, pessoas magras são glamourizadas, mas indo pra Coreia, dá pra ver claramente que é um país onde o biotipo é mais slim. A maioria das pessoas, raramente você vê uma pessoa que seria tida como obesa, né? Por assim dizer, na rua. Realmente é um povo mais magro. Mas essa magreza extrema, a gente realmente só vê entre idols e atores e afins. Na rua, as pessoas têm um biotipo mais normal. Eu não consigo entender como, compreender como essas pessoas não são contempladas quando elas são claramente a maioria. Tipo assim, 1% da população são os famosos que a gente vê que são extremamente magros. A grande maioria são pessoas com um biotipo mais normal. E essas pessoas definitivamente não devem ser contempladas, porque, tipo, eu nunca nem me arrisquei a experimentar uma calça ou uma saia da Coreia, porque não vai ter tamanho. E por que que isso acontece na Coreia? Quando a gente vai estudar, tipo assim, a história da homogeneidade dos países, a gente encontra uma diferença bem clara entre o Brasil e a Coreia. Tipo, o Brasil é um país extremamente miscigenado e heterogêneo. Tanto que o nosso passaporte é o mais valioso do mundo, porque não existe isso de ter cara de brasileiro. Tipo, aqui a gente vê pessoas como, sei lá, a Thaís Araújo, a Paola Oliveira e a Daniela Suzuki, todas tidas como belíssimas, e são três mulheres de etnias diferentes, porque o nosso país é um país plural. O mesmo já não pode ser dito da Coreia. Lá só tem um tipo de fenótipo, um tipo de beleza e um tipo de pessoa que pode vir a ser considerada muito bela. Então, pra eles, o padrão imposto é ainda mais rigoroso. Não quer dizer que a gente tem um padrão aqui. Não. Essas pessoas que eu citei aqui seguem um tipo de corpo, seguem um biotipo de, tipo, comportamento, mas ainda assim, mais pessoas são contempladas no padrão brasileiro do que no padrão coreano. Por isso, infelizmente, é uma questão cultural da Coreia. A gente tá vendo algumas coisas começando a acontecer. A gente tá vendo algumas modelos plus size já começando a tomar alguns lugares ali, algumas até estampando capas de revistas. A gente tá vendo alguns idols até falando sobre isso, né, mais abertamente, sobre processos de emagrecimento não saudáveis, sobre corpos mais saudáveis, corpos mais reais. Então a gente tá vendo que a gente tá tendo um avanço, a gente tá caminhando em alguma direção ali, mas ainda tem muita estrada pra se percorrer pra gente dizer que tá aceitável. Tipo assim, é interessante porque pelo menos a discussão agora existe, coisa que há 10 anos atrás a discussão nem existia. Mas até no Brasil a gente tá muito aquém, gente. Tem literalmente, tipo, influenciadoras plus size com milhões de seguidores chegando à conclusão que pra ela seria ainda mais interessante pra ganhar dinheiro o processo reverso. Emagrecer enquanto, tipo, uma pessoa que já tá na mídia sendo mais cheinha
e emagrecer pra conquistar ainda mais peso. É normal, então a gente tem muito que percorrer. Eu sinto que, tipo, talvez a gente nem vai ver tudo que a gente precisa ver vivas. Exatamente. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham entendido toda essa análise. Escreva aqui embaixo o que vocês pensam sobre isso. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo. Vai seguir a gente nas redes sociais, que é muito importante, que toda a nossa vida é documentada lá e vocês não podem perder, porque a gente é legal, a gente vai pra Coreia, a gente foi pra Los Angeles, pra Las Vegas, enfim, a gente é legal. E é isso. Um beijo. Tchau.